E aí, viajantes? Bem-vindo de volta por Tuas Viagens, eu sou o Irã. Pois é, eu sou o Gabriel e hoje a gente tá aqui em Elvas, a cidade fronteiriça, aqui no Alentejo. Sem essa cidade, Portugal seria apenas um nome. Mas por quê? Basicamente, Elvas foi muito importante para a defesa de Portugal contra a Espanha, uma vez que a gente está aí a apenas 8 quilômetros de Badajoz. E Elvas foi construída com apenas um propósito, que foi ser a maior praça forte da região. Vamos lá conhecer a cidade aqui juntos hoje? Simbora! E a gente começa o nosso roteiro aqui no Largo da Misericórdia, onde a gente tem aqui, ó, a estátua do Dom Manuel I, que deu a carta foral de cidade aqui para Elvas, em 1512. E a gente tá aqui em frente também, ó, a Igreja da Misericórdia e também a Torre Fernandina. E a gente vai em sentido à Rua da Cadeia. Pois é, aí, 500 anos de história, viu? Mais de 500 anos, né? Então, vamos acompanhar que deve ter muita coisa para conhecer. E devido à importância geográfica e militar, Portugal fez com que Elvas fosse a cidade mais fortificada da Europa. Inclusive, Elvas ganhou o título aí de Rainha da Fronteira. E a gente chega aqui na praça mais importante da cidade, a Praça da República. E é aqui onde a gente vai conhecer a Torre do Relógio, a Casa da Cultura, o Paço do Conselho, a Varanda de Arcos. E aqui também tem o letreiro de Elvas para não perder aquela foto incrível, hein? Com o fundo da Igreja Nossa Senhora de Assunção, a antiga Catedral Sé de Elvas, a mais importante da cidade. E pelo lado direito da igreja, a gente sobe aqui pela rua Portas do Sol e a gente chega aqui no Largo de Santa Clara. E aqui tem algumas coisas interessantes para poder conhecer, por exemplo, a Igreja das Domínicas, a gente tem aqui o Pelourinho e aqui as duas mais importantes torres de onde havia aí as muralhas da Alcáçova. Aqui a gente pode ver aí o Arco de Santa Clara e também a Porta do Templo. E rapidamente a gente chega aqui no Largo da Alcáçova, que é onde está a Igreja de Santa Maria de Alcáçova também. E basicamente ela foi construída onde havia a mesquita principal aqui de Elvas. E a gente continua o nosso roteiro aí nesse vídeo, hein? E um dos lugares que você tem que conhecer aqui é a linda Rua das Beatas. Olha isso, as plantinhas aqui do lado de fora das casas, as paredes brancas, as portas coloridas, expressando aí toda a cultura portuguesa. Muito linda mesmo para tirar uma foto, hein? E a gente chega aqui no ponto mais alto da fortaleza de Elvas, que é o castelo. Basicamente, ele é uma construção aí do período islâmico, só que ele foi reconstruído nos séculos 13 e 14, tomando o formato atual do século 16. Aqui houve vários acontecimentos importantes para a história de Portugal, por exemplo, aí o Tratado de Paz e até trocas de princesa. Vamos entrar lá para ver como é que é lá dentro? Olha aí, galera, para visitar a parte interna daqui do castelo é de graça. Só que se você quiser explorar lugares assim mais exclusivos, o valor é de 2 euros. Mas já vale a pena, aqui, viu? A entrada nessa parte aqui.
E Elvas é Patrimônio da Humanidade pela Unesco desde 2012 e ela ficou conhecida aí como Chave do Reino, com a batalha aí das linhas de Elvas. Basicamente, quem conquistasse Elvas tinha a chave para entrar em Portugal e para conquistar Portugal e Lisboa. Então, assim, deixando a minha opinião, né? Talvez aí Elvas é a cidade mais medieval que eu já visitei, diria eu, que a gente tem exemplos claros, assim, até mesmo da fortaleza, tem o fosso lá, também tem as portas, tem os aquedutos, tem os fortins, fortes, tem castelo. E aqui, ó, que massa, velho, tudo branquinho, nas cores aqui do Alentejo, que massa, velho. Você pode também, ó, caminhar aqui por cima do telhado dos artilheiros. Que massa, velho. Então já clica aí no próximo vídeo que aparecer. E se tiver bastante interessado aí, mais conteúdo aí do Alentejo, vê o nosso vídeo aí, em que a gente visitou aí várias vilinhas daqui. Recomendo demais, viu? É nóis! Galera, nesse vídeo não podia passar em branco aqui, ponto principal, o ex-libris aqui de Elvas, que é o aqueduto, construído aí em 1498, tem 8 quilômetros de extensão e, se você reparar, muito alto, velho. 4 andares de arco, se liga aqui. E uma paradinha aqui em Estremoz, que é outra vilinha daqui do Alentejo. E olha aqui que legal, velho, esse castelo deles aqui, construído aqui no século XIII, né? Que até meio que parece aqui a Torre de Belém, ó. E se liga nessas imagens de drone aí que tá aparecendo pra vocês. Galera, a gente chega aqui nos principais lugares para você conhecer aqui em Évora, que é o Templo Romano de Évora. Todo mundo conhece aí como Templo de Diana.